Salve, salve, produtor Eduardo Juliato aqui, seja bem-vindo a mais um vídeo. E neste vídeo aqui a gente vai aprender a criar um baixão de Melodic Techno, estilo Stephan Bodzin, no Operator do Ableton Live. Isso mesmo, dá para criar baixo de Melodic Techno no Operator? Dá sim, dá, inclusive no Analog, qualquer VST nativo do Ableton aí, qualquer não, né? Mas esses dois dá para criar sim. E hoje a gente vai entender mais ou menos como é que funciona. Eu tenho um loopão aqui. Maravilha, firmeza total. Então eu tô com o meu Operator Z aqui aberto. Então o que que a gente vai fazer? Vou pegar aqui no oscilador number one ou oscilador A, esse mano aqui de baixo. E aí, em vez de sine wave, eu vou escolher uma sol, sol D. Poderia ser outra sol aqui, mas vamos na D. Vamos pegar esse filtro aqui, vamos fechar. Vou vir aqui embaixo, nessa seção aqui de baixo, vou colocar em Voices, vou colocar só uma voz. Vou deixar esse algoritmo aqui. E aí eu vou clicar na seçãozinha de cima aqui e vou habilitar o Glide. Vou colocar aqui mais ou menos 120, mais ou menos. Porque daí ele conecta uma nota na outra. O grande lance aqui é que eu vou precisar pegar o meu envelope e abrir um pouco esse ataque aqui. Vou pegar o meu envelope aqui, vou abrir 100%, não, vou abrir o menos, vou abrir menos. Abrir menos. Eu quero um bom. Filtrão pode estar mais fechadinho um pouco. Vou abrir um pouquinho. 24 mesmo. E aí a gente põe um ping-pong delay. E um reverbão. E aí, a minha música tá em lá. Eu vou criar uma escala de lá aqui. Para criar uma escala de lá menor é muito simples. Eu vou pintar todas as notinhas brancas a partir do Lá. Olha só que maravilha. Olha só que lindo. Vou pintar bastante aqui, até a quarta, oitava aqui. Ah, Eduardo, mas minha música não tá em Lá. Cara, você pode pegar essa escala lindona aqui que você criou e transpor para o tom que você estiver produzindo. Não tem problema nenhum. Coloca aqui, vou colocar aqui só para a gente ter a escalinha aqui no canto. Ela não vai tocar. Vou habilitar o fonão aqui. E aqui eu vou fazer, eu vou dar um fold. Ah, agora já tem a minha escala aqui, ó, lindona, posso utilizar como eu quiser. E aí eu desenho a minha melodia. Bom, e aí depois de 975 horas, eu criei uma melodia aqui mais ou menos parecida com uma música do Stephan Bodzin, não sei falar o nome desse cara, é aquela música Singularity. E o lance aqui é você controlar esse envelope aqui do jeito que ficar bom. Fazer umas automações aqui no filtro. Eu percebo que na música do Stefan tem um certo uma certa característica de análogo, que o som é meio pulsante, fica wom. De repente, você colocar um LFO, uma automação de LFO, uma automação de volume, porque é um som bem tosco, assim, se for ver, porque é bem, bem primitivo mesmo, bem análogo, nada digital. Então, ele tem umas imperfeições que são muito massa, né, no som. Essas imperfeições, o som dele parece dar uma variada
no pitch, assim. Então o som dele dá uma detonada, tem umas imperfeições assim que ficam muito legais. Então isso a gente consegue recriar no digital aqui fazendo automações, de repente no detune, algumas automaçõezinhas no LFO, algumas coisas assim para ficar com mais cara de análogo. Mas desse jeito aqui já tá com um pouco da cara do bichão lá. A ideia não é copiar 100%, né, galera? Isso aqui não é um desafio do remake do Stefan. É somente criar para vocês uma nova possibilidade de criação de baixo com o Operator, que é um nativo do Ableton, que muita gente não usa porque não sabe utilizar, não sabe que timbre que dá para criar, e dá para criar muita coisa com esse VST aqui, porque ele é muito bom, beleza? Então, estudem o Operator porque ele é foda e dá para tirar altos timbrões com ele. A ideia é fazer esse envelope aqui com um ataque bem lento, de maneira que as notas comecem e vão aumentando lentamente. E também a gente pode fazer umas automações nesse filtro aqui para cada vez que a nota toca mais alto, a gente pode aumentar o filtro. Eu fiz rapidão aqui, não tão rapidão assim, mas foi aqui mais ou menos rapidão. E tamo junto então, galera. Não deixa de se inscrever no canal aí, não deixa de deixar um comentário falando o que que você achou desse vídeo, se você ficou impressionado que o Operator poderia fazer esse tipo de baixo, se você já sabia que dava para fazer esse tipo de baixo com o Operator, deixa um comentário aí falando, eu já sabia. Se você não sabia, fala, porra, Eduardo, não sabia que dava para fazer esse tipo de comentar, esse tipo de baixo com o Operator. E aí eu vou ler os comentários aqui, se der eu respondo, se não der eu não respondo, mas eu vou ler todos, beleza? Tamo junto então, rapaziada, e até o próximo vídeo.